mantenha apenas nas audiências públicas e na ansiedade da população brasileira. Muito obrigado. Senhor presidente, deputado Celso Russomanno, eu... Questão de ordem. Pois não, meu deputado Silvio. Eu não sou membro, sou não membro. Eu gostaria de saber se nós teremos a oportunidade de também questionar, porque serão duas mesas, né? Isso. Segundo eu ouvi. Pode se inscrever, não tem problema. Gostaria de me inscrever. Bom, pela... Deputado Dorico, eu queria pedir a palavra como líder. É amparado pelo regimento. Não, eu consultei aqui os técnicos. Na realidade, há uma polêmica em relação a isso. Eu queria submeter ao plenário. É regimental. Então, eu vou passar. Presidente. Tudo bem. Eu estou a passar para o deputado Celso Russomanno. Senhor presidente. Questão de ordem. Eu quero uma questão de ordem primeiro. Vamos dar continuidade, senhor. Eu queria saber se nem audiência pública prevalece o pedido de liderança. Não. Porque essa é uma audiência pública. Não, o deputado Adelmo, pelo regimento, em audiência pública, é a sequência dos requerentes. Então, eu queria, então, o que é garantido é o tempo de liderança. Eu queria submeter. Então, deputado Celso, por favor, vamos... Vou ser rápido. Eu colocaria na ordem aqui, tá bom? Quando terminasse a sequência dos requerentes, eu parei, o deputado seria o primeiro a falar em relação à ordem. Tudo bem? Não, mas tudo bem, eu queria submeter ao plenário isso. Já é errado, presidente. Presidente, mas cumpra o regimento, presidente. Mas tudo bem, ok. A melhor maneira de cumprir a democracia é cumprir tudo o regimento. Bem, então, eu vou passar para o deputado Jean Willis. É porque ele escrevia aí faz tempo já. Senhor presidente, como requerente, um dos requerentes da audiência pública, eu quero passar a minha vez para o deputado Arlindo Schinari. Pode usar a palavra em meu lugar. Deputado Arlindo. Bom, primeiro, me honra a generosidade do deputado Jean Willis. Eu queria, em primeiro lugar, cumprimentar o doutor Gilberto. Já virou. E também o doutor Gilvanei, cada um num tempo, eu diria, por aquilo que oferecem à ciência e, nessa altura, também a esperança para os pacientes com câncer. Segunda coisa, eu quero cumprimentar o ministro Fachin, que foi quem teve a coragem de reconhecer a situação excepcional, de um lado tendo as evidências, mesmo não havendo testes clínicos. Ele contrariou o famigerado senso comum de vir e proibir. Eu quero dizer que ele teve a capacidade e o vislumbre de ser aquele que é o guardião da Constituição brasileira, como um ministro do Supremo Tribunal Federal, dar essa oportunidade. Terceira coisa, o doutor Gilberto mencionou no início da sua fala que há dois tipos de células e falou da célula aeróbica e anaeróbica. Também quero homenagear, por justiça, Otto Warburg, que formulou em 1931, na condição também de químico bioquímico. E por que que eu faço essa observação? Porque ele, como químico e bioquímico, eu tenho lido, às vezes, publicações rasteiras, ainda que aparentemente não intencionais, dizendo um químico aposentado da UFSCar. Da USP de São Carlos. Pois bem, este bioquímico ganhou Prêmio Nobel de Medicina em 1906 e ganhou um Prêmio Nobel de Química em 1911. Foi, então, nos ombros de Otto Warburg que o senhor formulou, digamos, esta concepção de que a célula cancerígena, cancerosa, ela não só é anaeróbica, como também ela é ácida. Pois bem, eu fiz essas observações para agora complementar com as observações feitas pelo doutor Duvanei. Porque ele deu aqui exemplos claros, eu quero registrar que ele citou não só células animais, como ele também citou células humanas. Ele falou de cânceres em pessoas humanas. Eu vou destacar, é o que me ocorre, câncer de mama. Então, todo cuidado é pouco quando se diz que não há
nenhuma evidência de cura. Eu poderia provocar. Eu poderia fazer o desafio para que provasse, por exemplo, que esse medicamento é tóxico. Onde eu quero chegar? Nós temos aqui, não é audiência que nós vamos dar, para concluir, presidente, a solução adequada para um debate tão complexo. Então, primeiro, por que é que tem que haver método científico? É para proteger o paciente, porque está cheio de charlatães no mundo inteiro que, usando da situação de fragilidade do paciente com câncer, ele acaba sendo vítima da exploração comercial. Isso nós não queremos, e vocês, então, merecem mais uma homenagem até aquele senhor que foi preso porque fabricava clandestinamente. Vocês conseguiram sair da clandestinidade. É por isso que essa audiência pública é boa, porque ele acabou sendo preso. A sua mulher acabou falecendo, aquele senhor de Pomerode. Então, quero homenageá-lo também. Ou seja, eu acho que nós estamos num outro patamar. Além do Ministério da Saúde, Ministério de Ciência e Tecnologia, eu tenho dois tempos. Eu fui surpreendido, o Ciência e Tecnologia chamou 6 cientistas para estudar também. Um deles, digamos, é aquele que chefia o Instituto Butantan. Na minha opinião, o que nós devemos fazer na Comissão de Seguridade Social? Criar uma subcomissão para acompanhar a pesquisa, para garantir os direitos dos pacientes. Encerro dizendo o seguinte: nós temos que encontrar uma maneira de fabricar com segurança e dar o direito de livre-arbítrio, explicar para o paciente: isso aqui pode não te curar, isso aqui eventualmente pode fazer mal, mas se você quiser, nós vamos garantir. Porque, como já foi dito, quimioterapia é liberada e faz mal, radioterapia foi liberada e faz mal, AS é liberado e é ototóxico, ou seja, qualquer medicamento pode fazer mal. Portanto, nós temos que tratar com o maior carinho, eu diria, esta pesquisa e esta brutal possibilidade para curar pacientes com câncer. Obrigado, deputado. Passa a palavra o deputado Arnaldo Faria de Sá. Senhor presidente, primeiro queria cumprimentar a comissão por trazer esse assunto tão importante à baila. Precisamos sim. Queria cumprimentar nosso pesquisador, professor Gilberto Ieris, que muitas pessoas tentam criar um fantasma em cima do que ele está fazendo. Mas, na verdade, ele tem cara de gênio. Certamente, é isso que interessa para todos nós. Eduardo. Comentar o doutor Duvanei Augusto Maria, que também mostrou efetivamente que é coisa séria. E como tem uma camiseta ali, quem tem câncer tem pressa. Então, precisa fazer alguma coisa. Sem dúvida nenhuma, pressionar. Doutor Jorge Venâncio, parabéns pelo Conep, se dispor a resolver isso. E cobrar da Anvisa o seguinte: vamos tentar encontrar uma solução alternativa. Vamos transferir a responsabilidade para o governo, tem os laboratórios oficiais aí, vamos ver essa coisa de repente, ou querem o quê? Continuem comprando medicamentos de laboratórios tradicionais que custam alguns 10 mil reais para a pessoa, e aquilo 100 mil reais, como diz o Jorge Venâncio? Quer dizer, para isso pode valer, para aquele medicamento que não custa nada não pode valer? Então, acho que é essa a obrigação da nossa comissão. Nós temos que partir com uma solução, custe o que custar, vamos enfrentar. Veja bem, presidente, o que aconteceu. O ministro Fachin deu uma liminar suspendendo a liminar de São Paulo. O que fez São Paulo? Decidiu no mérito contra a fabricação do medicamento. É essa a verdadeira situação. Foi decidido aqui, leu agora, há pouco, Wellington, a decisão do Tribunal de São Paulo. Já decidiu no mérito para poder anular a liminar do ministro Fachin. O que é isso? Nós vamos ficar com briga jurídica? Nós temos que ficar com solução para quem tem câncer, que tem pressa e precisa de uma solução. Nós temos que ajudar a USP a encontrar uma alternativa. Ou a FURP, que é o Laboratório Oficial de São Paulo, ou o Laboratório Federal aqui do Rio de Janeiro, de qualquer lugar. Nós temos que encontrar uma solução. A pessoa que tem que estar desesperada, ela não quer saber qual é a solução, ela quer buscar o resultado da cura do seu câncer. E se vários casos já foram comprovados que deu resultado, por que tentar desmistificar, criticar, colocar dificuldade, colocar empecilho? Nós temos que buscar a solução. Esta casa é política, e a casa política tem que dar a solução que o povo espera. Já houve uma decisão do Supremo que é positiva, que está tentando ser anulada pela decisão do TJ, e nós temos que dar
a resposta. Essa casa precisa fazer alguma coisa. Do contrário, muitas pessoas morrerão por falta de ação do governo. E nós temos a obrigação de cobrar o governo, exigir que seja feita alguma coisa. Esse ponto de partida aqui da Comissão de Seguridade Social e Saúde é extremamente importante, presidente Dorico. Mas é preciso que todos nós arregacemos as mangas e vamos ajudar o professor Gilberto, ajudar o professor Duvanei, fazer alguma coisa de concreto. Nada de ficar se enrolando, buscando solução. Isso não dá, isso não pode, isso não... Que é isso, presidente? Nós temos a solução. Vamos ver se esse remédio serve ou não serve. Se ele a cura ou não cura. Ou então continuar comprando remédio de 10 mil ou de 100 mil com o Jorge Venâncio. Essa comissão tem que dar resposta. Quem tem câncer, tem pressa. Obrigado, deputado Arnaldo Pereira de Sá. Passo a palavra ao deputado Eduardo Barbosa. É um dos proponentes. Tudo bem, então passo a palavra ao deputado Mandetta. Senhor presidente, tempo que agradeço a todos os convidados de terem acorrido a essa comissão para essa audiência pública. Embora eu tenha escutado aqui deputados falando da alegria, do momento, o meu sentimento é o reverso, é de tristeza. É de tristeza por entender que nós não deveríamos estar aqui discutindo. Para isso, nós já construímos na história da ciência desse país quais são os passos. Não é escondido de absolutamente ninguém quais são as regras e como que se faz. A sociedade, ela se ampara nessas regras. A definição de pesquisa, do ponto de vista puramente filosófico de o que é, eu resolvi abrir aqui para entender o princípio. Ela caracteriza-se pela seriedade, rigor e método. São três pilares. A pesquisa, a partir do momento que ela demonstra, ela se submete à crítica. E o experimento tem que ser capaz de ser repetido em vários outros lugares para que desse debate, para que essa comunidade científica possa concluir pelo andamento das coisas. Eu tenho muita preocupação com a politização, embora o deputado Arnaldo corretamente disse que essa casa é uma casa política, mas da politização desse tipo de situação. Hoje nós estamos frente a uma droga que tem um apelo muito grande. Todos aqui nessa sala têm um paciente na família com câncer. A probabilidade nesta sala aqui é que 70% venha a ter um câncer. Nós estamos envelhecendo. Portanto, o apelo é um apelo monstruoso. E todos os elementos, todas as estruturas estão aí para serem utilizadas. Eu acho que o momento era de vocês se fecharem num ambiente técnico e verem aonde que falhou, se o rigor, a seriedade da pesquisa foi proposto, foi feito, ou se nós estamos inaugurando um novo modo de fazer pesquisa no mundo. A gente lança, a minha impressão, coloco os pacientes numa situação de que eu estou lhe ajudando, as famílias querem, as pessoas querem, aí alguém fala, não pode, eu vou na justiça, a justiça fala sim, coloque, faça, aí a gente faz uma audiência pública, aí as pessoas pedem, fazem um apelo, e isso... Ao meu ver, é triste para aqueles que dependem da pesquisa científica. Eu acho que o momento é de todos fazerem análise das suas verdades, dos seus erros, dos seus acertos nesse processo. É lamentável nós termos que fazer uma audiência pública e politizar o câncer. É uma situação que me deixa profundamente... numa situação profundamente desagradável de estar aqui para pedir que vocês façam o que está já definido nos protocolos. Quando nós tivemos no Brasil as consequências dramáticas do uso
de drogas como a talidomida nos anos 60, que foi lançada aqui no Brasil, nós temos aí as vítimas da talidomida até hoje. Semana passada, nós estávamos aqui com uma pesquisadora do Rio Grande do Sul, vítima de talidomida, dos anos 60. Por que que os Estados Unidos não teve nenhum caso? Por que que depois daquilo dali nós decidimos que nós iríamos adotar os protocolos? Então... Para concluir, senhor presidente, acho que vocês têm que mandar para essa casa aquilo que vocês, que são pagos e são representantes dos órgãos que deveriam zelar, onde que vocês erraram para ver se esta casa tem algo a facilitar para vocês. Agora, nós aqui colocarmos medida provisória, vamos liberar, vamos fazer, eu tenho muita preocupação, porque hoje é essa droga, amanhã podem ser mais 200 que podem estar na mesma situação. Obrigado, deputado. Passa a palavra ao deputado Diego Garcia. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, membros da mesa, todos nós temos algum parente, amigo, que esteve ou está acometido pelo câncer. Eu mesmo já perdi 4 familiares, 4 parentes, ou melhor, perdi 3 familiares vítimas do câncer, e um dos familiares conseguiu, graças ao tratamento, conseguiu a cura. Infelizmente, são poucas as formas de prevenir a doença. E, por isso, penso que a ânsia em encontrar uma cura para as pessoas que amamos é algo a ser perseguido incessantemente. É fato que, com a quantidade de tipos e mutações que o câncer pode ter, uma única substância não será a cura. Porém, se hoje temos medicamentos quimioterápicos que podem combater as células cancerígenas, com certeza partiu-se da descoberta de uma substância nova, que a princípio causou estranheza e posteriormente foi considerável viável. A fosfoetanolamina, ela pode não ser a cura ou o milagre que esperamos para os nossos entes queridos. Mas se há esperança e relatos de pessoas que tiveram suas dores amenizadas ou a redução de tumores, esta estranheza que a substância nos causa merece toda a nossa atenção e, principalmente, investigação a fundo por parte da comunidade científica. Porém, sabemos que, na prática, muitas pesquisas não recebem os recursos e incentivos necessários para que sejam concluídas. Inclusive, no dia de hoje, presidente, apresentei um projeto de lei semelhante à lei do audiovisual, que permite a destinação de até 6% do imposto de renda da pessoa física para incentivo a projetos de ciência e tecnologia. O processo de pesquisa é realmente burocrático e demanda algumas etapas para que a substância descoberta tenha sua efetividade comprovada. Portanto, como deputados e representantes do povo, e representante do meu estado do Paraná, é meu dever solicitar que se dê continuidade às pesquisas que envolvem a fosfoetanolamina e que seja dada uma resposta efetiva àqueles que veem nessa substância a esperança para a cura do câncer. Meu requerimento foi o segundo aprovado nessa comissão, para concluir, presidente. Meu requerimento foi o segundo aprovado nessa comissão, vindo e fruto do apelo da sociedade, da população, que encheu minhas redes sociais, encheram o meu WhatsApp de mensagens, pedindo uma posição do Parlamento e do Congresso Nacional a respeito disso. Nós não podemos gerar mais essa insegurança para a população, gerar essa insegurança para as pessoas, de que nós estamos calados diante de uma realidade que afeta milhares e milhares de brasileiros.
quem tem câncer tem pressa, é a pura verdade. Só quem visita, para concluir, presidente, só quem faz o acompanhamento, só quem dá o apoio a entidades como os hospitais de câncer, e eu tenho acompanhado bem de perto o Hospital de Câncer de Londrina, estive recentemente visitando o hospital, estive recentemente junto com as pessoas que ali fazem o tratamento, sabem das dificuldades e dos desafios que precisam ser enfrentados e que precisam de uma resposta de cada um de nós parlamentares aqui. Portanto, senhor presidente, que nós possamos de verdade, a partir desta audiência, dar uma resposta para a sociedade, que as pesquisas, à medida que forem avançando, possa isso ser feito com toda a transparência possível para que todos os cidadãos brasileiros fiquem informados a respeito do que está acontecendo quando se diz respeito da fosfoetanolamina. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Passa a palavra. Vamos pela ordem agora em relação à relação dos novos inscritos. Nós temos 17 deputados inscritos. Eu queria, então, pedir que todos obedecessem aí os 3 minutos, porque nós ainda temos uma segunda audiência sobre esse tema, entendendo que parte das questões vão ser discutidas ainda no próximo tema. Então, passo a palavra ao deputado Celso Russomano, e em seguida vamos passar para o deputado Paulo Folletti, em seguida. Senhor presidente. Senhor presidente. Senhor presidente. Não está seguindo a ordem. Senhor presidente, eu queria fazer uma consideração a respeito do que diz a Constituição brasileira, para que a gente possa garantir direitos ao cidadão. A Constituição é muito clara, diz que todos, no artigo 5º, são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e estrangeiros no país, principalmente ao direito, o direito à vida. Diz ainda que ninguém será obrigado a fazer nada senão em virtude de lei. Então, se não se é obrigado a fazer nada se não em virtude de lei, nós podemos considerar que a partir da feitura de uma lei, e o deputado Wellington tem aqui um projeto de lei já tramitando na casa, do qual eu pretendo, como líder, pedir urgência, levar para o colégio de líderes, nós podemos, independentemente, professor Gilberto, independentemente da decisão da Anvisa, por lei, atender a necessidade dos brasileiros, considerando o seguinte, o artigo 196 da Constituição diz o seguinte, a saúde é direito de todos e dever do Estado, garantindo mediante políticas sociais e econômicas que visem a redução de riscos de doença e de outros agravos, ao acesso universal, igualitário às ações e serviços para promoção e proteção e recuperação. Se a Constituição é clara em relação a isso, e se esse Parlamento tem o poder, através da lei, de obrigar, como diz a Constituição, nós vamos resolver o problema, inclusive, do Poder Judiciário, porque o Colégio Especial do Tribunal de Justiça de São Paulo é que impediu a distribuição, ou melhor, a manutenção das liminares e a obtenção de novas liminares. Diante disso, só nos resta, professor Gilberto, o texto da lei, que como líder vou levar ao colégio de líderes, pedir a assinatura dos outros líderes para que a gente possa levar ao plenário, independentemente do que decida a Anvisa. Estamos com uma pessoa passando mal ali no... Infelizmente, o que nós estamos vendo aqui, senhor presidente, presidente Odorico, é o que os pacientes, milhares de pacientes estão passando pelo Brasil por ineficiência do poder público. Porque o que nós vemos aqui, presidente, é o seguinte, é o que na década de 80, um médico e doutor em farmácia japonês escreveu num livro chamado A Indústria do Câncer, onde os laboratórios do mundo todo impediam as pesquisas dele no Japão para
Deputado. Oi, perdão. Eu gostaria que o senhor... Você rápido. Só um pouco. Só um minutinho. Vamos suspender enquanto o atendimento médico e depois a gente... Vamos atender. Okay? Obrigado. Presidente, só para... É uma paciente em câncer, fez quimioterapia ontem, está com problema sério, eu vou acompanhar até o setor médico da casa. Tá? Senhor presidente, o que nós acabamos de ver é o que milhares de pacientes estão passando pelo Brasil por ineficiência do poder público. Porque de ofício a Anvisa deveria, a partir do momento em que começaram as discussões públicas a esse respeito, ter tomado providências. Porque o que eu gostaria de perguntar à nossa representante da Anvisa, a doutora Meiruzzi Souza Freitas, o seguinte, por que de ofício, já que o poder público é obrigado, por que de ofício a agência não deu todo o suporte, considerando que nós estamos falando de uma universidade pública? Ou será que o pesquisador tem que passar para um laboratório particular para que cumpra as exigências da Anvisa, para que pague as taxas, para que faça as pesquisas, para que seja vendido esse medicamento, porque o poder público é incompetente na hora de agir? Aí o Ministério da Saúde vem e cria uma comissão, e agora o professor Gilberto já acabou de dizer que nem foi chamado para conversar com essa comissão. Nota-se aí, mais uma vez, o Estado incompetente, sem qualidade na prestação de serviço. E aí eu pergunto para a superintendente da Anvisa, o que é que falta? A Universidade de São Paulo tem que pagar as taxas? Um pesquisador tem que pagar as taxas para que a Anvisa se movimente? Porque de ofício não pode fazer? O que deveria ser obrigação de uma agência reguladora que regula a relação entre consumidor e fornecedor? Já que a Anvisa é incompetente para fazer, ou melhor, não digo nem incompetente, não tem agilidade para fazer, eu sei que a senhora não quer olhar para mim porque eu sou muito duro, mas não tem problema nenhum, a senhora não precisa olhar para mim. A senhora pode olhar para o lado que a senhora quiser. Que é isso, pode, gente? Ter certeza absoluta. Que é isso, gente? Vamos mandar o mínimo de respeito. Pode ter certeza absoluta. Pode ter certeza. Pode ter certeza. Respeita o convidado. Respeita a convidada. Respeita a convidada, por favor. Olha, mas que isso? Deputado, por favor. Quando alguém dirige a palavra a alguém, a pessoa que está tendo a palavra dirigir, é por educação, olha para quem está dirigindo a palavra. Por educação. Eu gostaria que o deputado... Não, eu tenho se tivesse a palavra... Você não pode, eu vou mandar o constrangimento para a mesa, por favor. Senhor presidente, é triste. É triste nós vermos a atitude do poder público quando deveria, vou ser breve, quando deveria ser ágil. Então, o que nós vamos fazer aqui, se no prazo de 60 dias nada acontecer, porque a doença não espera, e as pessoas que estão com câncer, como o senhor, meu pai, que está com câncer com 86 anos de idade, que não tem condição de enfrentar uma quimioterapia, possam vislumbrar pelo menos uma tentativa, porque ele, como procurador do Estado de São Paulo, um advogado, tem pedido para ser cobaia, e esse direito tem lhe sido impedido. Como outros que aqui estão, que gostariam, inclusive, presidente, de falar, e me pediu aqui
duas pessoas que estão presentes, a Carmen Figueiredo e o Wilson Coelho, que são portadores nesse momento de câncer, que gostariam muito de serem ouvidos no segundo momento. Mas eu deixo aqui a seguinte colocação. Eu vou levar o Colégio de Líderes, vou levar o Colégio de Líderes do Senado, nós vamos fazer o que nós devemos fazer aqui, já que o poder público não é ágil para isso, para garantir o direito, desde que, deputado Wellington, muito bem colocado no seu projeto, as pessoas que querem submeter o tratamento assinem que estão se submetendo por livre e espontânea vontade, amparados na Constituição brasileira, que não está sendo respeitada nesse momento. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Nós vamos passar a palavra para o deputado Paulo Folheto, depois o deputado Helder. Obrigado, e presidente. Eu gostaria o seguinte, queria propor se todo mundo mantemos 3 ou 2 minutos? Mas eu gostaria que todo mundo, 3 minutos, porque nós ainda vamos ter uma segunda audiência que vamos estar debatendo esse tema. E... Presidente. Não, presidente, eu não. Fui subscrevi o requerimento para audiência, mas eu quero 30 segundos. Primeiro dizer que evidente que nós precisamos caminhar para o campo da pesquisa clínica da fósforo. Mas também quero aqui dar um depoimento que em 2011 eu fui com todos os pesquisadores, Dr. Gilberto, Renato, Dr. Vanessa, nós fomos à Anvisa em 2011, até hoje a Anvisa não respondeu. Então, de fato, ao mesmo tempo que requer uma cautela e a comprovação clínica, mas também os órgãos têm que posicionar no máximo em 90, 120 dias, já quando alguém solicita. Já são quatro anos, nenhuma posição. Então, quero só dar esse depoimento, porque a Anvisa chegou, era outro presidente, eram outros diretores, mas a Anvisa chegou a questionar o professor Dr. Gilberto, que, de fato, não tinha solicitado nenhum tipo de apoio para o campo clínico. Não é verdade, porque em 2011 eu acompanhei, temos foto aqui, todos os pesquisadores presentes nessa audiência pública, e hoje, evidente, ainda não foi encaminhado nenhuma tipo de solução para que eles pudessem fazerem a comprovação clínica. Obrigado, deputado Reginaldo. Passa então a palavra ao deputado Paulo Folheto. Presidente, cumprimentar não só o senhor, como todos os deputados que fizeram a solicitação pela audiência pública, aos componentes da mesa. O conflito entre cientistas é comum na história da humanidade. Nós não estamos vivendo nenhum caso inicial. A impressão que nós temos é que a fosfoetanolamina tem efeitos, são claras as evidências. Eu fiquei muito satisfeito ao ver a demonstração dos trabalhos do Durvanei, que demonstra cientificamente a regressão de tumores, então tem sentido. Não vou me esticar a conversa perguntando ao doutor Gilberto se lhe faltou amparo e apoio para que a pesquisa clínica fosse para adiante. A doutora Meirise não pode se adiantar ao tempo. Ela tem regras que ela tem que cumprir na Anvisa, e eu já estive lá com ela conversando sobre uma droga para doença rara, e ela me explicou como é que é a sequência. Né? Esqueci agora o nome da droga. Ela precisa de ser, a Anvisa tem que ser acionada, a droga tem que chegar lá. Ela não pode vir para o campo de quem está pesquisando e sair procurando quem tem algum remédio sendo pesquisado. Então, a doutora Meirise está coberta de razão pela limitação que o cargo dela exige, pela regra que ela tem que cumprir. Agora, fica claro, Durvanei, que nos seus trabalhos há eficácia e eficiência. Né? Nós já vimos no campo econômico conflitos entre remédios que seriam muito mais baratos e que foram massacrados por quem vendia o remédio muito mais caro. Isso é uma coisa também evidente. As indústrias farmacêuticas que vendem remédio para câncer não são brasileiras e arrancam o couro da população brasileira com o preço do remédio, dos quimioterápicos que vêm de fora, né? Tiram receita que poderia servir para atenção básica de saúde, para cirurgias mais simples. Todo mundo sabe que isso acontece. Então, realmente, essa droga pode ser uma ameaça terrível a interesses econômicos e mudar o foco do tratamento, não só no Brasil, como fora dele. Pode esculhambar com o esquema financeiro de todos aí. Então, assim, acho que o nosso papel aqui é importante, mas dentro de um nível de consciência, sem espetacularização,
sem vencer as barreiras, sem botar culpa em quem não tem culpa, né? E doutor Gilberto e Durvanei, eu acabei de falar, vendo que tem fundamentos, com o vice-governador de São Paulo, Márcio França, que também é secretário de Ciência e Tecnologia. Ele não tem influência direta sobre a Fundação de Amparo, porque ela tem autonomia funcional e administrativa, como todas as fundações em cada estado desse país, mas ele se colocou à disposição de recebê-los para, se for possível, adiantar algum passo, que for possível, fazer na figura do governo de São Paulo. Depois a gente pode fazer contato para fazer pelo menos audiência. Não vai passar por cima do governador, por cima da FAPESP, mas colocando a pessoa dele à disposição em função do cargo que ele ocupa. Ok? Muito obrigado, presidente. Tentei ser objetivo. Muito bem, obrigado, deputado Paulo Folletto. Passar a palavra para o deputado Éder Mauro. Senhor presidente, senhores convidados, senhores deputados e deputadas, senhores participantes desta sessão, eu gostaria de iniciar, senhor presidente, primeiramente saudando o meu estado do Pará na pessoa das amigas do peito a quem nós acompanhamos, que são pessoas que representam todas aquelas que hoje estão com a doença e que, de alguma forma, querem um tratamento, querem uma esperança. Inclusive, a Patrícia, que acabou de sair carregada daqui, pela questão de falta de medicamentos, que viajou distâncias para estar aqui, para tentar uma esperança na cura da sua doença. Mas eu vou ser bem rápido. Na verdade, o governo hoje, ele cria soluções, toma decisões e rápidas nas questões de tratar de assuntos financeiros para tentar salvar e resolver situações outras. Mas no que se diz respeito, como a questão da merenda escolar, como na questão da saúde pública e do câncer em específico, a coisa está muito lenta. Então, a minha pergunta para os representantes do governo, que aqui estão, a colega, que eu espero que consiga soluções imediatas, são perguntas e denúncias. A primeira é a falta de medicamentos que não estão chegando nos doentes, e principalmente nos doentes pobres de lugares longínquos desse país. E a segunda é a velocidade da burocracia para a cura da doença, para iniciar o tratamento, que ela está muito aquém da velocidade da doença. E é exatamente esta burocracia que estão matando os doentes de câncer. E é exatamente essa burocracia que mata principalmente as mulheres portadoras de câncer, que tira a esperança da cura quando o câncer ainda está na fase inicial. Então, eu deixo aqui as perguntas e pedir ao governo que tome providências já, imediatas, para que no Pará, e não só no Pará, as amigas do peito possam estar esperançosas de poderem ter a cura do câncer. Obrigado, senhor presidente. Deputado Perondi. Obrigado, deputado. Viva a ciência brasileira. Cientistas com dificuldades de recursos possam inventar, criar, sintetizar moléculas e trazer esperança. Muito bem. Então, parabéns ao Durvanei, parabéns ao esse inventor, homem de incertezas que leva a buscar uma droga, uma esperança de droga, que é o doutor Gilberto. E sofreu e sofre as dificuldades da pesquisa no Brasil. Nós, colegas, estamos discutindo esta droga, que pode salvar. Mas no Brasil, para chegar a uma droga, chegar na farmácia, dizem os estudiosos que pode levar de 8 a 12 anos pesquisa. Parece que ele começou em 1985, 90. Então ele está... Um cientista com apoio, quando descobriu a molécula, para chegar na farmácia é em torno de 10, 12 anos. E custa muito dinheiro. Lá fora falam em 800 milhões de dólares. Aqui falam que possa ser a metade do recurso. Então precisa muito recurso. E precisa também leis, que as coisas andam. Se o doutor Gilberto fosse pesquisador lá em MIT, em Massachusetts, nos Estados Unidos, lá tem um comitê de professores, de administradores daquela universidade, que descobre um Gilberto, que descobriu uma molécula,
e vão lá conversar com o Gilberto, com o professor da Imatic, seja o doutor Gilberto, e vão perguntar o que, que ele precisa. Se a universidade não tem dinheiro, vão buscar no governo ou na área privada para desenvolver a droga e chegar no balcão. Então, o que o doutor Gilberto sofreu é que a pesquisa brasileira tem enorme dificuldade. Mesmo que, mesmo se o Ministério da Ciência e Tecnologia evoluiu, o Eduardo Campos, o saudoso Eduardo Campos, deu um impulso para a inovação na época, quando era ministro, mas mesmo assim tem enormes dificuldades. Então, as dificuldades são enormes. Os pesquisadores, e às vezes o pesquisador descobre a droga e se ele não patenteia, ele perde. Tá? Se tivesse lá na MIT, seria protegido. Tá? A Fiocruz tentou, ele tentou negociar com a Fiocruz, não se acertaram uma época, para fazer evoluir, para ter o recurso para andar. Precisa dinheiro. Tá? E isso no Brasil, falta o dinheiro. Nós temos enormes dificuldades para desenvolver a ciência no Brasil, mas enormes. E tem barreira, assim, burocrática, que não é na Anvisa. A Anvisa é a reta final, é a Receita Federal para entrar um aditivo, um parafuso, uma maquinazinha qualquer, um solúvel, lá de fora para cá. A Receita Federal põe enormes dificuldades. Né? A pesquisa clínica, eu cumprimento o doutor Jorge Venâncio, que me disse que agora está saindo em 48 dias. Talvez porque o Senado ameaçou tirar por lei do Conitec, isso. E o Conitec, nos últimos 12 meses, aumentou 10 mais cientistas, aumentou a estrutura e está liberando mais cedo. Mas no Conitec, anos atrás, era o grande problema. E aqui nós ouvimos grandes problemas. E que o doutor Venâncio disse, eu acredito nele, que agora em 48 dias, uma barreira enorme da pesquisa, que era burocrática lá no Conitec, lá no Conselho Nacional de Saúde, por exemplo. Então, as barreiras são enormes. São enormes. São enormes. O doutor precisa de recursos. É normal, excepcionalmente, mas nós não podemos, estou encerrando, nós não podemos atropelar os protocolos internacionais que o Brasil assume na pesquisa para o remédio estar na ponta. Isso não pode. E o doutor reconhece que não conseguiu ainda cumprir os testes, o Durvanei colocou. Então, vamos dar recursos para isso andar, Mas tem que ter muito cuidado, para até não arrebentar com a pesquisa no Brasil. Talvez na situação de fosfolamina o governo possa, de forma excepcional, colocar recursos, se ele quer. O Durvanei quer, porque ele é dono da patente. E se ele não arrumar aliados, ele não vai poder desenvolver comercialmente. E para estar lá no balcão, para todos os brasileiros, essa droga aí que parece ser, de fato, salvadora. Então, ele precisa dinheiro para cumprir essas etapas rapidamente. Concluído, deputado. Excepcionalmente. Mas é um conjunto. Não é fácil isso. Não é fácil. E não é por medida provisória que nós vamos ter aqui, cobrar do governo uma lei que vamos resolver. É muito mais complexo. E nós somos, sim, atrasados na pesquisa. Aliás, nós temos muitos jovens que terminam o ensino fundamental não alfabetizados. Deputado, coitada da pesquisa brasileira. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Passar a palavra para o deputado Flávio Nogueira. Gostaria de insistir que vamos cumprir os 3 minutos, por favor, para que a gente possa ouvir. Ainda temos outra audiência. Que não seja só para mim. Bom, eu gostaria de saudar aqui os pesquisadores, toda a mesa, a Anvisa, dizer que é de enorme importância essa audiência, porque trata-se de uma doença que está, de fato, tirando de muitos lares os nossos entes queridos e sem ter até agora medicação que possa curar ou então dar uma sobrevida maior. É evidente que existem algumas. Tem doenças até que possam ser curadas, como linfomas, depende dos estágios. A doença de mama, depende do estágio, também pode ter uma sobrevida grande. Mas o certo é que, quando se procura uma substância como essa,
é porque outras não estão dando resultado. Por isso que a fosfoetanolamida está sendo procurada, né? Até com ansiedade, porque muitos estão desesperançosos, onde tem os seus familiares, os seus amigos, desenganados com outras substâncias, com outros medicamentos. E essa história de que a fosfoetanolamida possa estar dando efeitos colaterais, possa estar dando morte a tecidos sãos, é o que acontece com quase todos os medicamentos que nós temos atualmente no comércio. Quais são os efeitos? Todo mundo sabe. São efeitos drásticos, inclusive de degradação da própria compreensão física. Enfim, é triste quem vê hoje, ou ao longo do tempo, o tratamento das pessoas com esses remédios anticancerígenos. Então, eu acho que é elogioso muito a parte do Dr. Gilberto, é lá do nosso amigo ali do Urvanei, Augusto, que possa prosseguir nisso. Agora, eu quero também alertar que nós estamos num Estado de Direito e que não se pode estar assim, dessa maneira, tratando esse assunto aleatoriamente. Existem os órgãos fiscalizadores, existem os órgãos controladores, reguladores, que devem ser respeitados também. E essa casa, como a casa legisladora, não pode estar saindo, fugindo desse sentido. O que se deve fazer é convocar a Anvisa e saber por que que até agora, se é que houve também, que me parece que até agora nunca houve um pedido de autorização à Anvisa para que, se houver uma pesquisa clínica, depois eu quero ouvir isso da representante da Anvisa, para que, de fato, nós possamos autorizar ou não, com evidências clínicas, embora eu já vi lá o doutor Duvranei falar, ele tem toda a pesquisa montada, como também o doutor Gilberto, tem protocolos que possam ser analisados. Então, tem que se tratar essas coisas com muita seriedade, sem politizar, que isso é importante para o tratamento da doença de câncer. Obrigado, deputado. Passo a palavra ao deputado Alexandre Cefiotes. Boa tarde a todos. Gostaria de parabenizar o senhor presidente, o Dorico Monteiro, pela condução da audiência pública, doutor Gilberto, né, todos da mesa. Dizer que eu sou médico, né, sou cardiologista. Recebemos aqui recentemente os pacientes portadores de doença rara, de ELA, e nos procuraram, e parece que na Califórnia tem uma lei que foi criada, eu traduzindo, direito de tentar. E nós procuramos a senadora Ana Amélia e vamos entrar com esse pedido na comissão do Senado para que possa vir para casa, para que tenha um trâmite mais rápido, para que os pacientes possam ter, aqueles pacientes em estágio avançado da doença ou aqueles pacientes que não têm outra opção de tratamento, a não ser o que já foi utilizado, não teve resposta, eles na fase 2 de estudo do medicamento, eles possam ter direito de usar o medicamento. Né? Em medicamentos, em estudo em fase 2. Né? Estamos tentando tramitar com esse projeto no Senado, trazendo para a Câmara para que possa ser aprovado. E dizendo que parece que foi cumprido alguns passos, como método simples, como em célula, depois pesquisas em animais, e agora a próxima etapa, então, seria avançar na fase 1 para que pudesse ter a garantia da segurança, né, e toxicidade o produto humano. Né, e depois fase 2 e fase 3, consequentemente, liberado para o consumo. Gostaria, assim, de abrilhantar, sem dúvida, a gente pode estar diante aqui de uma nova substância que venha trazer a cura para essas pessoas que lutam há tantos anos, né, contra o câncer, uma doença altamente agressiva. E dizer que gostaria só de deixar uma pergunta para que fosse esclarecida. Eu li aqui no site do G1, publicado agora dia 3 de novembro, que parece que a Anvisa diz que não foi consultada pelo doutor Gilberto para que fosse dada entrada em nenhuma pesquisa do uso do medicamento.
O doutor Gilberto alega que existe uma má vontade da Anvisa. Segundo, procurada a Fiocruz exigiu que a patente fosse cedida à fundação. E aí o pesquisador não aceitou que a patente fosse cedida para a fundação e, por isso, não avançou a pesquisa. A gente sabe do lobby da indústria farmacêutica hoje, extremamente pesado, então a gente pode estar diante de interesses financeiros que não deixam com que essas pesquisas avancem. Isso é muito triste e essa casa não pode aceitar e nós, parlamentares, não podemos aceitar esse tipo de como a coisa é conduzida. Então, a gente gostaria de esclarecer se houve uma vontade da Anvisa, se a Fundação Fiocruz exigiu a patente da substância, mas dizer que eu vejo que as pesquisas têm que avançar. Nós, médicos, principalmente, trabalhamos com a medicina baseada em evidência e, sem dúvida, eu acho que quanto antes, quando foi dito pelo Dr. Jorge Venâncio, a gente já está contra o relógio. Se temos que avançar imediatamente para que os estudos sejam, para concluir, sejam feitos, para que a gente possa, então, ter tudo definido de forma clara e, então, quem sabe estar diante de uma substância que possa realmente mudar e transformar, dar uma esperança a essas pessoas. Parabéns a todos, muito obrigado por esse tema, trazer esse tema em evidência, que é extremamente enriquecedor para essa comissão e para essa casa. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Passa a palavra ao deputado Simval Marilhos. Pela ordem, se possível. Pela ordem, se possível. Parabéns, tem 20 companheiros aí inscritos. Eu fui o 17º, me parece. O deputado, agora que fez uso da palavra, é importante para nortear as nossas posições aqui, três questões foi fundamentais, que eu acho que é importante explicar a nós. Porque se os 20 for falar todinho, é importante que, por exemplo, doutor Gilberto tem que dizer aqui a nós, parabéns, eu acho que era importante, que a Anvisa procurou ou não procurou? Não, tem documento? Deputado, vamos concluir as falas dos deputados. Os 20 inscritos, todos. Em seguida. Presidente, não, eu acho. Presidente, deixa eu. Pela ordem, presidente. Eu quero sugerir o seguinte. Deputado. 5 deputados. Foi uma pergunta que é fundamental. Que, por exemplo, eu posso, de repente, não precisar mais falar. Porque foi colocado aqui. Ele diz que a patente é dele. Aí vem o Instituto e diz que é dele. A Anvisa diz que não foi procurada. Eu acho que para nós perguntarmos alguma coisa, é importante saber disto. Não, tudo bem. O que a gente tinha combinado no início, aí eu queria só relatar o que foi combinado desde inicialmente, para que a gente possa até mudar aqui, o plenário é soberano nesse sentido. Eu fui combinado o seguinte, todos falaram, os deputados requerentes falaram, e agora nós estamos com os deputados inscritos. Na realidade, temos agora aí pelo menos mais uns 6 deputados que estão aqui presentes vão falar. E aí eu passaria em seguida para eles, a gente concluiria essa mesa e passaria para a seguinte. Presidente, eu só queria pedir, se os deputados, a questão de bom senso, quem puder, às vezes, abrir mão, eu vou dar um exemplo aqui. A gente ouviu na fala, por exemplo, do defensor público federal, doutor Daniel Macedo, vai esclarecer muito desses pontos, que inclusive está na ação, ele tem documentos, tem provas, tem todo um histórico. Com certeza a gente vai ficar aqui contemplado. Então, a proposta é que todos os deputados viriam, eu passaria para a mesa para a gente começar a segunda mesa em seguida, tudo bem? Não, presidente, peraí, aí eu não falaram, ficam dois deputados. A minha proposta é que a gente siga o que foi acordado inicialmente. Presidente, deixa eu ajudar, tentar. Pois não. Não pode ser com menos tempo, presidente? Pode ser que minha proposta atrapalhe mais, mas o que eu estava pensando é o seguinte, presidente. O que eu entendi do deputado Carimbão é que é o seguinte, que desse a palavra à mesa para que as respostas fossem dadas a essas perguntas, que de fato são importantes. Muitos de nós têm a mesma pergunta. Então, o que poderia fazer? Dar a resposta para a mesa com tempo limitado. Se os deputados se sentirem com tempo, aguardam outra mesa, mas é importante que esta mesa responda essas questões, porque na outra não tem Anvisa, não tem. Então, voltar à mesa para responder. E depois fazer a outra mesa se os deputados toparem aguardar. Isso significa que todos os deputados abririam mão. Não. Eu queria falar apenas um depende minuto. Depende da resposta. Senhor presidente, pela ordem. Tudo bem. Senhor presidente, pela ordem. Pelo que eu ouvi das perguntas que nós temos, é somente 2. Então, já respondem rapidamente e seguimos a ordem gente, que tem aí. Não, rápido. Todos os deputados foram, desde o início, foram feitas várias perguntas. Tem uma planilha grande aqui. Eu gostaria a palavra de falar. Está com o deputado Simval Marinho. Gostaria de falar um minuto só, porque realmente os colegas me usaram bem o assunto. Acho que foi fantástica essa tanta exposição
da mesa como dos deputados, que todos estão preocupados em dar uma solução. Então, eu, da minha opinião, a única coisa que eu acrescentaria a tudo isso é que eu concordei com o Arlindo Chinaglia. Eu achei que não pode parar aqui. Tem que ter uma subcomissão para fiscalizar, dar andamento nesse processo da evolução para ser o mais rápido possível. Porque senão vai ficar em termos assim só de reuniões e reuniões, como já está sendo feito, e não dá solução. Teria que formar uma subcomissão, no qual eu me subscrevo, para que a gente investigasse o segmento de se daria respostas temporárias aqui para o plenário. É só isso que eu queria falar. Ok, obrigado, deputado. Então, pelo que eu estou entendendo, pelo encaminhamento, se foi acatado pelo plenário, eu passaria agora para a mesa. Hã? Não, os dois foram questionados. É o deputado, é o doutor Gilberto e a Anvisa. Ok? E aí, em seguida, a gente continua a relação dos inscritos. Então, passa a palavra ao doutor Gilberto, depois a doutora Meiruzzi. Qual é a pergunta do senhor? Desculpe. Se foi, se a Fiocruz, não é isso? Se de fato a Fiocruz pediu a patente e se a Anvisa de fato não foi procurada. Pelo que eu entendi, foram as duas perguntas principais de todos, né? Ainda teve uma outra pergunta do companheiro perguntando o seguinte. O senhor disse o seguinte, a patente é minha, não é da Fiocruz. A Fiocruz não, aqui é minha. E não é um impasse. É verdade isto? Ligo som. Muito simples. Essa questão é facinha de resolver. Quando nós tivemos na Anvisa, o presidente da Anvisa, da época, nos convidou para começar os trabalhos junto com a Fiocruz. Assim que foi iniciado os trabalhos. Porque quando nós fomos à Anvisa, nós não fomos registrar o produto. Então, essa palavra registro, tira fora, porque todo mundo está correndo atrás de registro. Foi uma orientação para que a Anvisa conduzisse os papel. Tanto é que, quando era para fazer dados clínicos, nos foi sugerido hospitais militares. Por que hospitais militares? Porque eram os hospitais de confiança do governo. Muito bem. Nós fomos até a Anvisa, sentamos com a diretoria da Anvisa, do Fiocruz, desculpe, com o diretor da Anvisa. Eu gostaria de salientar uma coisa. Senhores, eu não minto. E para dizer que não minto, todos esses documentos estão em meu poder. Então, essa papagaiada que estão falando na imprensa, não diz respeito nenhum. E fica essa história, foi na Anvisa, não foi na Anvisa, foi na Anvisa. Esse deputado que aqui estava presente conosco, tirou uma foto há 4 anos. Não fui eu que tirei, foi ele. Na Anvisa. Ele que nos permitiu a chegada na Anvisa. Qual deputado? Reginaldo Lopes. Com licença, posso continuar? O detalhe, quando nós chegamos na Fiocruz, também tem documento. A Fiocruz disse, nós podemos iniciar os trabalhos, fazem não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Eu sou um cientista. Eu tenho, vocês me fizeram 2 perguntas, eu vou fazer a segunda. Depois eu quero fazer uma só. Isso foi chegado, conversado na Anvisa, na Fiocruz, onde estavam todas as autoridades competentes da área de saúde, e foi nos dito assim, nós só podemos iniciar os trabalhos se a patente for transferida. Isso está registrado em documento. Não estou com brincadeira. Eu não brinco. A segunda coisa, você deve converter em 5, nós somos em 5, porque como se tratou? Essa patente existe, senhores? Tem 6 pessoas aqui para confirmar. Ela existe para que seja patenteada o uso desse material.
Essa patente não tem finalidade comercial. Essa patente existe única e exclusivamente para proteger a substância. Porque nós, dentro da universidade, fizemos muito trabalho que foi patenteado e nunca foi para uso. Foi para a gaveta. Para garantir que não seja na gaveta, tem que pertencer a alguém. E esse alguém era eu e meus alunos. E a ideia que tem... Não. E não aceitaria nunca. Não sei. Por que você não aceitou? Eu não aceitei porque eu não garantiria que isso chegaria no povo. Poderia chegar e... É só essa a minha dúvida. Exatamente. Esse é o termo. Então, essa história de ficar falando que... Eu não peço. Depois dessa reunião, doutor, o que aconteceu, doutor Gilberto? Nada. Já se vão alguns anos e nada. Agora, tem uma outra coisa, que é uma mentira que ninguém fala. Isso não começou na sarjeta. Isso não começou sem comissão de ética. Começou em 1995. Em 1995, é 2 anos antes da Anvisa. A Anvisa começou em 97. Comissão que fez é igualzinho a que existe hoje. Tem uma comissão de ética no hospital e tem a comissão, a CONEP. A comissão de ética do hospital se reuniu, escolheu a área, escolheu o produto e pediu ao famoso Ministério da Saúde. Foi concedida. O hospital começou a trabalhar. A única coisa que vocês não podem me perguntar, por que que o hospital não apresentou esses dados clínicos? Eu não sou médico e não sou hospital. Tem que perguntar lá. A única coisa que eu tenho é a ciência. A patente que existe, que está uma preocupação, que fala de patente, a patente chama modelo de uso e a síntese que nós fizemos. Porque o mundo não tem essa síntese. Fosfetanolamina é comprado por $2.500 100 grama. A nossa, o rendimento é de 98%. Essa é nossa, nós quem fizemos. Essa que é a patente que nós temos. Então, o resto, vocês me perdoem, tem hora que eu fico um pouco nervoso, alterado. Mas essas coisas, é muita falação para coisa que é exata. Senhores, 20 anos doando essa substância. Eu assumi. 20 anos... E tem muita gente viva. E é besteira falar. Está cheio de médico, pai de médico, mãe de médico, tia de médico, filha de médico, que está curada. Agora, o médico pede para ele, para a mãe, para ti e para a avó. Para o paciente, não. Então, para que essa falseta? São 20 anos... Vocês calculem mais ou menos, grosseiramente, deve ter mais de 50 mil pessoas. Não existe dados clínicos? Não sou eu que tenho que fazer dados clínicos. Eu não sei fazer dado clínico. E não me interessa dados clínicos. Interessa a ciência. Isso, para mim, é mais verdade do que dados clínicos. Mas não pode, ninguém pode censurar eu ou um médico. Porque o meu modo de ver é aquele... E o modo de ver de um médico é diferente. Eu respeito. Obrigado. Desculpa. Desculpa, eu não queria alterar, mas tem hora que eu sou obrigado. Presidente, pela ordem. Para retirar minha inscrição, mas ao mesmo tempo era importante que também avise. Eu vou passar imediatamente para a doutora Meiruz.